Galera, voltei. Vamos aqui pegar a praia, né? Vamos que vou. Tá comendo figo do bicho no meu celular, né, Nelson? Vamos que vamos, moleque doido. Não é muito perto, mas que vou. Eu vou assim agora. Vou jogar essa coisa aqui no meu corpo. Tô pensando em um jogo para trazer, tá bom? Só vai começar essa câmera agora. Vou testar o vídeo se fica aqui, né? Depois eu vou
quero fazer, tá bom? Mas que vamos. Volta aqui. Oxe, oxe. Esse jeito mais leve. Eita, lasquei da primeira luta. Eita, pega, mano! Meu Deus do céu. Quebrei o carro. Eita. Então vou ter que terminar o vídeo por aqui. Esse foi o vídeo, galera. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixa o like e se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações para não perder meu vídeo. Tchau!